Fedor, dá pra tá sentindo? Tô. Você mijou na cama, viado? No sofá? Eu não mijei. Foi um acidente alcoólico. É o quê? Acidente alcoólico. Ô, desculpa de bêbado, hein? E eu fui a mijada, viu? Olha o cheiro de... Agora, Raíssa, responda com sinceridade. Quem foi culpado desse acidente alcoólico? Você mesmo que bebeu. Foi? Foi, você bebeu porque tá aqui. Ei, tu já conheceu alguém mais... O que ele sente por mulher? É uma parada diferente. Não é uma parada de, tipo, olhar com desejo. Ele sente um... O que é? Um fogo, né? Negócio. É o seguinte, eu quero te... Ele já olha parecendo que... Isso. Eu quero deixar ele no ápice da loucura. O que a gente pode fazer? Vamos bolar um negócio. Vamos ver alguma coisa pra gente fazer com ele, cara. Pra deixar ele no ápice da... Você vai ter ideias? Vou. Cara de bandida, vai, volta pra lá, senão tu... Então a gente vai falar, eu quero pegar uma... Galera, é realidade. É real, Franz. É real, deixa eu pedir uma informação aqui das meninas aqui. Felas, o bicho é... Tá bom? O que o Bruninho sente quando... Por que ele é assim com mulher? Ele não é toda... O bicho gosta de um jeito que... É, ele é muito beijoqueiro, muito pegado. Muito... Mas o que é isso? Como é que sei chama? Sei lá, eu acho que... Eu acho que ele tá tomando melzinho todo dia. Todo dia, né? Porque você é doido, meu. Pensa, mas não tem um fogo. Tudo quer beijar, tudo quer pegar. Tudo isso é real, galera. É uma história... Uma parada real, mano. Deixa eu ver quem tá aqui pra tirar uma dúvida minha também. Pessoal, tudo bem. Ah, depois eu gravo. O que o Bruninho tem que ele é assim? Ele pode ver mulher. Eu já sei o que é. É que a safadeza toda que tem no homem, ele é compacto, porque ele é mais baixinho. Se tu vacilar, ele já tá com... É tipo assim, o mestre Kami. Se você vacilar, ele já tá com a mão no peito. Tipo isso. Não. A hora que ele abraça, ele já tá com a cara no seu peito. Isso. É isso, galera. Mas eu vou aprontar com ele, galera. Vai ser... bicho. Quer dizer que é um acidente ou alcoólico, pai? Acidente ou alcoólico. Qual foi a última vez que fez? Bem quando nasci. Não, qual foi a última vez? Tu é virgem ainda? Sou vi. Sério mesmo? Mentira. Você falou que você já pegou uma véia, hein? Não, véia. Não, mas... Olhou pro lado porque ia falar merda, né? Faz tempo. Faz pouquinho de tempo. Só que eu peguei lá em Guarujá. Guarujá foi, mano? Peguei lá em Guarujá, mas... Fala como foi, pô. Quero ver a experiência. Guarujá não. Você deu trabalho pra ela, hein? Meti marcha. Deu marcha. Não, na verdade, eu queria marchar aqui, né? Quê? Queria marchar aqui, né? Com quem? Ah, né? Tá bem na minha frente. Chamada doçura. Menina, aqui, ó. Aqui, ó. Vem cá. Ai, não acredito. É macho, hein? Vem cá, gata, vem cá. Olha. Vai meter marcha, parceiro. Não, aí bota a marcha 5, viu? Não acabou de falar que foi achando. Como que é que ele falou com você aí? Que... Ali, não, pode ir. Ali no Bruninho. Bruninho, cadê nosso quarto, amor? Oi. Hoje te machucar, amor. Ah, que delícia. É um bebezinho. Rapaz, eu já sofri muito na vida. E por que, amor? Eu já sofri muito na vida. Agora vai ser feliz, né, amor? Agora ele vai ser feliz. Vai ser feliz comigo, né, Tio? Eu acho que eu preciso de uma Raíssa, sabe? Tá aqui eu, amor. Aí, pô. Aí sim, ó. Ai, que delícia, tchutchuco. Olha a peninha dele, como é macia. Tem fieira no dedinho. Tem fieira. E aí, pai? Ai, pai, macho? Você senta aqui, pai. Senta lá, posso sentar lá? Eita, pô. Ai, que coisa é essa dura? Dura? Eita. Rapaz, eu sou... Olha, lá do Pará. Lá no eu Pará sou tem um... Lá no Pará tem como é? O Verro Peso. E o Verro Peso lá é cheio de urubu, ah, né? Ah,
Ai, que delícia. Aí lá é maior... Aí o urubu lá fica numa maior zoeira, maior sacanagem, né? Ai, Boninho. Me dá uma mordida, só você sabe. Eu não posso morder quando tenho dente. Ai, que ódio. Ai, que vampiro é esse, quebrou os dentes. E aí, Bruninho, macho, pai? Oi? Macho, vai ter macho, Bruninho. Meu, ai, cara, Raíssa. Que Raíssa? Ó, ó, você falou que tem vontade de ver eu coisando, né? Isso. Aí, se for com a Raíssa, eu deixo você ver. Não. Que Raíssa? Bota pra Raíssa aí. Não. Bota a Raíssa aí. Raíssa dá um fora, né? A Raíssa é a mulher que não tem defeito. Você, é você. Não tem defeito, pai? Ah. Fisicamente a Raíssa não tem defeito. Mas ela tem um problema, pai. Tem? Qual é o problema? Ela tem rola. Hã? Bandida. Ela bandida, é perigosa, peituda. Ai, a língua dela dá um metro. Dá um metro, né? Um metro e meio. Na boa, meu. Pro quê? Ai, bonito, tá endurecendo. Meu Deus. Ai, cadê o buraquinho pra entrar? Ai. Ai. Ai, saudade. Ai. Ai, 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 ai. Ai, saudade. Vai me machucar. Aí, tudo sensível. Dá um beijinho no Bruninho, dá um beijinho no Bruninho. Não, peraí, peraí, não. Ó, não é agora. Não, mas não. Ó, rapaz. Eu acho que agora eu vou mudar de mansão agora. Bora, mansão é maromba do amor. Maromba do amor. Ah, que... Ei, Bruninho, se cuida do Bruninho aí, viu? Vou cuidar, viu, amor? Ai, que perninha macia. Amor, para. Sai, bichinho. Eu já sofri muito. Agora já sofri, já pegou. Eu já sofri muito. Agora já é feliz. Eu já sofri muito. Agora já é feliz, amor. Dá um ponto aí, dá um ponto dele. O que foi, pai, que você falou? Não. Ser pobre, ser feio, não é defeito, não. Agora horroroso. Agora assim. Andar com catinga é frieza. As mulheres, ó, usa o ditado, as mulheres dizem o seguinte, elas preferem um feio cheiroso do que um bonito fedorento, né? Então, a gente vai pra mim cheiroso. Eu prefiro você feio fedorento. Ai, Boninho. Vai beijar o Toguro? Ai, Boninho, para. Ai, que coisa tá de jeito, dessa. Tá exigente. Ai, oi? Tá dura. O que ele falou? No final, é igual surpresa de bandido. Filme de bandido. O que tem um filme de bandido? Agora eu fiquei curioso. Aí, vamos comer? Tá com bora. Fome? Ei, Bruninho, por que no final é igual o filme de bandido, pô? Por que, Bruninho? Acaba com a gente. Boa. Não. Ah. Acaba o bandido se lascando, né? É, tristeza. Ruim. O que tu queria que acabasse como? Oi? Pelo menos, né? A novata agora, né? Boa, né? Uma surpresa agradável, pelo menos, né? Já sofri tanto na vida. Pelo menos mereço uma coisa agora boa, né? Você é feliz comigo, amor! Amor! Chegou a ser um personagem principal. Ah, que lindo! Não, não quero beijar, não. Esse não, nem eu. Eu queria fazer um beijinho, Bruno. Não, beijinho. Massa da você mão, é o golpe. Vai chegar João Miguel, olha, vai chegar ali, João Miguel. Você é o golpe. Por que João Miguel? Quem é João Miguel? Ele é ali, meu. Por quê? Eu sei de nada. Eu Marquito. Marquito? Marquito em forma de... feminina. Ai, para, Marquito. Pai. Ai, que delícia! Ei, baixona, para esse negócio aí. Para, amor! Tu é viado, não. Não, não. Ai, que delícia! Tu quer que não. Olha aí, João Miguel, ah! Calma, João Miguel. A Viviane, de bandido! Ai, que delícia! Cadê os pipipipio? Vem cá. João Miguel, para! Esse João Miguel quer...